No dia 5 de dezembro de 2007, aproximadamente às 13 horas e 40 minutos, um homem entrava no shopping West Roads, em Omaha, Nebraska. As pessoas que ali estavam se preparavam para o Natal, comprando presentes e decorações. E, infelizmente, algumas dessas pessoas não seriam capazes de se sentar à mesa com seus entes queridos. Assim que a porta do elevador se abriu, diversos disparos de arma de fogo invadiram as lojas e rasgaram corredores. O atirador foi identificado como sendo Robert Hawkins, de 19 anos. Aquele ato de terrorismo estava para se tornar em um dos mais terríveis ataques da história de Nebraska. Robert Arthur Hawkins, por vezes chamado apenas de Rob, nasceu no dia 17 de maio de 1988, em Suffolk, na Inglaterra. Ele foi o segundo filho do casal Maribel Rodrigues e Ronald Hawkins. Quando esse casal se conheceu, Ronald fazia parte da Força Aérea Americana e Maribel trabalhava como vendedora em um shopping do Texas. Eles tiveram sua primeira filha, de nome Cynthia, antes de se mudar para Suffolk, na Inglaterra. Mudança essa que aconteceu por conta da carreira militar de Ronald, e Robert chegaria em meio a tempos difíceis naquela família. A relação entre seus pais era extremamente conturbada nessa época. Já há algum tempo, Ronald reclamava que sua esposa não tinha mais tempo para ele, enquanto ofendia sua aparência. Para se vingar, Maribel começou a trair seu marido, tendo relações com soldados que trabalhavam na mesma base militar. Essas intrigas evoluíram aos poucos, chegando a agressões físicas entre o casal. Essa segunda gravidez, segundo entrevistas dadas no futuro, foi uma tentativa de salvar aquele relacionamento, o que não funcionou. Robert nasceu vendo seus pais entrarem em luta corporal múltiplas vezes, além de discussões e xingamentos. Esse não se demonstra ser um ambiente apropriado para o crescimento de uma criança, podendo impactar de maneira bastante negativa em seu desenvolvimento, o que por si só não transforma o sujeito em um criminoso, visto que sua irmã, Cynthia, cresceu no mesmo lar e não virou uma assassina. Entretanto, cada indivíduo responderá de maneira diferente a essas situações, e no caso de Robert, ele optaria por imitar o comportamento dos pais. Desde muito cedo, ele demonstrou-se uma criança extremamente violenta, agredindo não apenas outros colegas de escola, mas também professores. Os pais de Robert foram alertados diversas vezes sobre o comportamento do filho. De chutes a mordidas, o garoto não parecia encontrar uma maneira de se comunicar que não envolvesse agressões físicas. Esses eventos aconteciam todas as vezes que ele era contrariado. Enquanto ele exibia comportamento antissocial na escola, o cenário de guerra em sua casa chegou ao fim, com o divórcio do casal. Aquele evento seria ainda mais caótico com a batalha pela custódia que se iniciou. Durante essa disputa, o pai de Robert casou-se novamente com uma mulher chamada Candace Sims. Ele foi realocado novamente, dessa vez mudando-se para Omaha, Nebraska, nos Estados Unidos. Desde o início, a relação entre Robert e a nova esposa de seu pai foi complicada. Segundo a mulher, o garoto apresentou sérios problemas de comportamento desde o primeiro dia que se conheceram. Não fica claro onde estava sua irmã nessa época, mas ao que tudo indica, Robert permaneceu morando com seu pai enquanto a disputa pela custódia acontecia. Sem conseguir uma melhora no comportamento do filho, ele decidiu levar o garoto ao médico para uma avaliação. Durante essa conversa com o profissional, Robert disse que agredia seus colegas porque era estúpido e mau. É comum que em casos conturbados de separação, os filhos enxerguem a si mesmos como pesos ou problemas. Despertar esse sentimento de culpa pode levar a criança a diversos problemas, entre eles a depressão. É extremamente importante um acompanhamento mais de perto durante essa etapa, principalmente para crianças já problemáticas, como era o caso de Robert. Diferente de outros casos já analisados neste canal, para Robert, esse acompanhamento parece ter acontecido. Ele foi internado para observação aos 4 anos de idade, quando foi diagnosticado com transtorno de déficit de atenção, transtorno de estresse pós-traumático e depressão. Robert permaneceu internado por um período de 30 dias, antes de ser enviado de volta para casa. Seu pai foi informado que o garoto deveria continuar o tratamento, com visitas regulares para acompanhamento, bem como manter o uso de medicamentos. Nessa época, a mãe de Robert casou-se novamente com um amigo de seu ex-marido, de nome Mark. Ela visitava seu filho regularmente e, durante essas visitas, por algum motivo, se desentendeu com a nova esposa de Ronald. Em uma dessas ocasiões, a moça teve de chamar a polícia, que levou a mãe de Robert algemada para a delegacia. Com o tempo, Maribel decidiu que não mais brigaria pela guarda do filho.
Ela cedeu a custódia para Ronald e interrompeu de vez suas visitas, permitindo que seu filho continuasse morando com o pai. O relacionamento entre Robert e sua madrasta piorou nos próximos anos, sendo influenciado por isso ou não. Por vezes, ele precisou ser segurado por seu pai para evitar agressões. É possível que ele tenha enxergado em sua madrasta a figura responsável pela separação de seus pais, o que não era verdade. Mas se fosse esse o caso, toda a raiva que sentia, por de certa forma ser abandonada pela própria mãe, pode ter sido voltada para Candace. Aos 13 anos de idade, Robert deu início ao consumo de bebidas alcoólicas e passou a fumar cigarros. Não há informações sobre como estava o acompanhamento para seus transtornos na época. Mas a utilização de álcool e nicotina com tão pouca idade pode ser um sinal de que ele não estivesse respondendo de forma positiva ao tratamento. No ano seguinte, seu comportamento ficaria ainda pior. Adicionando pesticida na bebida de sua madrasta, Robert ultrapassou todos os limites. Por sorte, a mulher ingeriu uma pequena quantidade daquele líquido. Ao sentir o gosto estranho, ela questionou Robert, que riu, explicando o que havia feito. Dias depois, durante outra briga entre os dois, o jovem ameaçou a mulher, dizendo que iria matá-la. O que fez com que ele fosse hospitalizado mais uma vez, sendo internado em uma clínica de saúde mental. Robert já não era mais apenas um adolescente problemático. Ele estava se transformando em um criminoso. Nessa ocasião, ele foi diagnosticado com traços de psicopatia e transtorno desafiador de oposição. Esse segundo pode ser observado em forma de humor irritável, comportamento desafiador, agressividade e índole vingativa. Geralmente, os sintomas aparecem antes da criança completar 8 anos de idade. Esse transtorno não tem cura e o tratamento pode ser necessário durante toda a vida do sujeito. Durante seu período nessa instituição, Robert continuou ameaçando sua madrasta, dizendo que iria matá-la. Manter o jovem internado para tratamento era necessário e também bastante custoso. Sem condições financeiras para manter o garoto internado, e provavelmente temendo pela vida da atual esposa, o pai de Robert seguiu até o Tribunal de Menores para solicitar ao juiz que retirasse a guarda do garoto. Seu pedido foi aceito, e o Departamento Estadual de Saúde e Serviços Humanos passou a ser o responsável legal por Robert. Ao que tudo indica, sua mãe não foi consultada sobre essa decisão. Pelos próximos anos, Robert passou por diversas instituições para continuar o tratamento, apresentando péssimo comportamento em cada uma delas. Além disso, ele também tentou tirar a própria vida mais de uma vez. Para o estado, o jovem custou aproximadamente $260 mil. Aos 16 anos de idade, Robert apresentou uma piora significativa em sua depressão. Ser rejeitado pelo pai, ainda que ele tenha ameaçado Candace de morte, pode ter contribuído para essa piora, assim como aconteceu quando sua mãe deixou de lutar por sua guarda. Com 2 sessões de terapia por dia, Robert tinha um único amigo nesse centro de tratamento, um jovem chamado Dallas. Usando pulseiras roxas iguais, eles chamavam a si mesmos de Caveiras Roxas. Em dezembro de 2004, Robert foi enviado para um centro de adoção, algo muito parecido com um orfanato. Agora com mais liberdade, ele passou a frequentar a Fort Calhoun High School. Com dificuldade de acompanhar seus colegas, as médias de Robert nessa escola não foram satisfatórias. Ele começou a faltar às aulas, dando início ao consumo de drogas. Para sustentar o vício, o jovem realizava pequenos furtos e roubos em lojas de conveniência e postos de gasolina. Ele também tentou vender drogas para seus colegas dentro da escola. A direção descobriu e Robert foi expulso do colégio. Ele então foi admitido na Papillion La Vista High School, mas abandonaria os estudos de vez em março de 2006. Nesse mesmo ano, após passar pelos testes, ele recebeu o que é conhecido como GED, que seria um certificado equivalente ao diploma do ensino médio. Robert exibia uma forte resistência ao tratamento e parecia comprometido em manter seu comportamento destrutivo. Apresentar qualquer um dos transtornos presentes nos diagnósticos de Robert não transforma o indivíduo em um criminoso. Existe tratamento para cada um deles. Da mesma forma, todo o caos pelo qual passou quando criança não pode ser utilizado para justificar o assassinato de pessoas inocentes. Alguns indivíduos, como Robert, demonstram-se irrecuperáveis. O que significa que, se soltos na sociedade, eles podem apresentar perigo tanto para outros como para si mesmo. Sem poder voltar para a casa de seu pai, por conta de sua madrasta, Robert tentou entrar em contato com sua mãe, mesmo após tantos anos. E ele conseguiu. A mulher foi ao seu encontro no centro de adoção, mas descobrindo sobre as ameaças do próprio filho, se recusou a aceitá-lo em sua casa. Nessa época, ela já tinha outras filhas de seu novo relacionamento e declarou temer por elas. Sendo rejeitado novamente pela própria mãe,
Robert passou os próximos meses sem falar com ela. Algum tempo depois, seu pai se divorciou de Candace e agora o jovem poderia deixar a adoção, voltando a morar com o pai, o que também não duraria muito tempo. Depois de algumas discussões, Robert deixou a casa e passou a dormir de favor no carro de um de seus fornecedores de drogas. Ele então tentou conseguir um emprego, mas falhou. Reencontrando um de seus poucos amigos de escola, Will, Robert foi convidado para uma festa. Após ficar embriagado, o jovem dormiu próximo à calçada. Débora, a mãe de Will, viu aquela cena e ficou com pena de Robert. Ela sabia que ele não tinha para onde ir e que também não tinha dinheiro. Como tentativa de ajudá-lo, a mulher aceitou o garoto em sua casa, dando-lhe abrigo e comida. Ela também ajudou Robert a conseguir um emprego no McDonald's, cobrando um valor simbólico como aluguel. Diferente de todos os outros lugares, na casa de Débora, o comportamento de Robert parecia incrivelmente melhor. Ela o descreveu como alguém educado e engraçado, apesar de um pouco estranho. Durante sua estadia, o jovem conseguiu tirar sua carteira de motorista após 5 tentativas. Ele então pediu a ajuda de seu pai para comprar um carro, um Cadillac branco, pelo qual Robert ficou apaixonado, dizendo que trabalharia para banhá-lo a ouro. Também nessa época, ele conheceu uma garota de 16 anos, chamada Casey. Eles deram início a um relacionamento e a vida de Robert parecia finalmente melhorar, ao menos naquele momento. Segundo sua namorada na época, o garoto chorava com bastante frequência, por sentir falta de uma família e principalmente por ter sido rejeitado 2 vezes pela própria mãe. Ele também fazia uso constante de drogas, o que pode ter afetado negativamente o tratamento para suas condições. Certa vez, Robert foi pego roubando dinheiro do caixa do McDonald's, sendo demitido em seguida. E pouco tempo depois, sua namorada descobriu que ele havia saído com outra garota, encerrando a relação entre eles. A vida de Robert estava novamente mergulhada em caos, resultado de suas próprias ações. Seu comportamento destrutivo e desrespeito por leis e regras deixavam sua vida ainda mais difícil do que precisava ser. Em 2007, ele se inscreveu para participar do processo seletivo para fazer parte do exército americano. Entretanto, por conta de seu histórico médico, ele foi negado. Analisando agora, com a tragédia já cometida, pode parecer claro que todos esses eram sinais de que Robert era uma bomba relógio. Entretanto, na época, talvez isso não estivesse tão evidente. Existe uma distância entre um jovem problemático e um assassino em massa. Distância essa que Robert, infelizmente, escolheu percorrer. O jovem, então, tentou estabelecer contato com a própria mãe outra vez, e aparentemente ficou feliz. Ela permitiu que o garoto entrasse em sua vida novamente, e estava um pouco melhor financeiramente. A mãe de Robert conseguiu convencer o filho a vender o Cadillac, comprando para ele um Jeep com um aparelho de som novo. No dia 24 de novembro de 2007, Robert foi levado à delegacia pela suspeita de fornecer álcool para um menor de idade. Ele então foi liberado com uma audiência marcada para 19 de dezembro de 2007. Antes mesmo desse dia, entretanto, ele também foi acusado por ameaçar uma adolescente de morte. Dizendo que ela havia roubado seu CD player, Robert disse que mataria a jovem e queimaria sua casa. Por medo, nenhuma queixa foi feita por ela ou sua família. Alguns pensamentos estranhos já rondavam na cabeça de Robert, vazando em forma de comentários para seus amigos, que na época não levaram a sério. Ele dizia ter vontade de morrer, declarando interesse em levar outras pessoas consigo. Aparentemente, sua mãe não sabia sobre esses comentários e estava feliz em receber o filho para um jantar em casa. Aquela mulher não sabia, mas Robert tinha outras intenções com aquele jantar. Eles conversaram e sua mãe saiu para comprar algumas coisas, deixando o filho sozinho em casa. Minutos depois, ele foi até o quarto do casal e, já sabendo que eles tinham uma arma em casa, abriu o armário. Aquele era um rifle semiautomático WASR-10. Robert roubou aquela arma junto com algumas munições, escondendo em seu carro antes da chegada de sua mãe. Fica claro que houve certo planejamento, mas diferente de outros perpetradores dessa natureza, não há vídeos ou textos deixados pelo criminoso que explicam a motivação para o que estava para acontecer. Robert estava decidido que não queria mais viver, e como consequência, pessoas que nem ao menos o conheciam perderiam suas vidas, vítimas de uma mente perturbada e agora armada. Assim que sua mãe retornou, Robert deu um abraço nela, deixando aquela residência pela última vez. Aquela era sua despedida. O jovem então seguiu para onde estava morando, encontrando com seu amigo Will. Ele mostrou o rifle, tirando algumas fotos da arma. Essas fotos então foram compartilhadas com outros amigos. Nem a polícia e nem os pais de Robert foram alertados por nenhum desses que recebeu a foto.
Essa história parece ser sobre uma sucessão de erros ou sinais perdidos, onde um indivíduo, totalmente instável, termina com uma arma de fogo nas mãos. O próprio Robert teve inúmeras oportunidades de desistir daquele plano absurdo, mas infelizmente não o fez. Foi apenas no dia seguinte, quando a mãe de Robert percebeu que a arma não estava mais lá, que ela ligou para o filho. Quem atendeu o telefone foi seu amigo, Will, passando um recado para Robert. Entendendo que seu tempo estava acabando, o jovem decidiu escrever algumas cartas de despedida. O primeiro texto foi direcionado à sua família. Ele pede desculpas por ser um peso e diz que não suporta mais aquela existência sem sentido. Ele diz não culpar nenhum deles por nada, mas que todos ficariam melhor sem ele. Robert então declara seu amor por seus pais e irmãos e termina pedindo desculpas. Em uma segunda carta, dedicada aos amigos, ele agradece aos colegas, dizendo que todos foram muito bons para ele. Ele declara saber que será para sempre lembrado como um monstro, mas que não aguenta mais ser um peso. Robert termina dizendo que não comeu o sanduíche ou a coisa na privada. Falta contexto para que essa última mensagem faça sentido, e provavelmente apenas seus amigos puderam entender. Por fim, ele deixa seu testamento, onde devolve seu carro para sua mãe e declara que seus amigos podem pegar o que quiserem. Todos esses bilhetes foram deixados sobre sua cama antes que ele saísse de casa com arma em seu carro. Seguindo para a casa de Dallas, seu amigo, na época em que estiveram internados, Robert passou as próximas horas jogando e conversando com ele. Enquanto realizava sua despedida, ele chorou e desabafou sobre seus problemas, dizendo que em breve seria preso por conta das acusações sobre fornecer álcool para menores. Dallas tentou acalmar o amigo, dizendo que o amava e que estaria ali para ajudá-lo. Robert então pegou o telefone e ligou para seu amigo, Will, para se despedir dele. Com medo, e dessa vez levando a sério o que Robert dizia, Will passou o telefone para sua mãe, Deborah, e tentou acalmar o jovem. Sem sucesso, ela encontrou os bilhetes sobre a cama de Robert, tornando a situação ainda mais grave. Ela então entrou em contato com a mãe do jovem e com a polícia, alertando sobre os bilhetes e a ligação. Ao mesmo tempo, Robert tentou ligar para se despedir de sua mãe, porém, a chamada caiu na caixa postal. Hi mom, it's me. I just wanted to let you know that I loved you. I'm sorry for everything. I'll see you later. Bye. A mãe de Robert viu essa mensagem apenas quando já estava a caminho da delegacia. Ela tentou encontrar o filho de todas as formas, mas não teve sucesso. O plano de Robert já estava em ação. Em uma de suas cartas, ele disse que apenas surtou, e o resultado seria terrível. Era dia 5 de dezembro de 2007, e Robert Hawkins, em seus 19 anos, chegava ao shopping West Roads. Nunca houve nenhum incidente envolvendo aquele ou outro shopping na vida de Robert, o que nos faz acreditar que a escolha do lugar tenha acontecido de forma aleatória. Ele passa pela entrada da loja de departamentos Von Maur, vestindo um moletom preto. Ele analisa o lugar por alguns segundos e volta para fora. Escondendo a arma e munições em sua blusa, ele retorna ao local, acionando o elevador. Robert, então, segue para o último andar. Enquanto ainda permanece no elevador, sozinho, ele revela sua arma e se posiciona, com a porta ainda fechada. Assim que ela se abre, ele dá início ao massacre. Às 13 horas e 43 minutos, Robert caminha para fora do elevador. O atirador então disparou contra uma das lojas, alvejando Meg Webb, de 24 anos, e Andy Schuster, de 36. Ambas trabalhavam como gerente naquela loja de roupas. Sofrendo ferimentos gravíssimos, Meg e Andy não suportaram e faleceram no local. O som dos disparos assustou as pessoas, que levaram alguns segundos para entender o que estava acontecendo. Aquele clima feliz de Natal logo deu espaço para uma atmosfera de terror. Clientes e funcionários corriam e se escondiam, ainda sem acreditar no que estava acontecendo. Robert continuou seus disparos, acertando Jeff Shepherd, de 34 anos, no braço. Ele estava comprando um presente para sua filha de 2 anos de idade naquele dia. O homem foi alvejado no braço esquerdo e no dedo da mão esquerda, mas foi socorrido e conseguiu sobreviver. A próxima vítima de Robert foi Gary Scharf, de 48 anos. Ele tentava ajudar uma mulher a sair do elevador quando foi atingido de maneira letal. Robert era um indivíduo depressivo e suas ações faziam apenas aumentar a tristeza que já existia no mundo. Revoltado consigo mesmo, ele tirava a vida de pessoas inocentes para que sofressem junto com ele. Gary Joy, de 56 anos, trabalhava como zelador e tentou se esconder quando notou a presença do atirador.
Ele estava no andar de baixo, mas quando notou sua presença, Robert se inclinou e disparou. O homem foi baleado e faleceu no local. Sangue se espalhava pelo chão daquele shopping, enquanto gritos e músicas natalinas disputavam espaço por entre os disparos de um homem covarde e perverso. Vitrines se partiam ao mesmo tempo em que famílias eram destruídas para sempre. O criminoso continuou espalhando terror e caos pelos corredores daquela loja até encontrar Janet Jorgensen, de 66 anos. Sem dizer nada, Robert disparou na direção da senhora, que veio a óbito instantaneamente. Jean Trent, de 53 anos, estava escondida atrás do balcão e, desesperada, ela ligou para a polícia. Nesse momento, diversas chamadas eram feitas de dentro e de fora do shopping, pedindo por socorro. Junto com ela, atrás do balcão, estavam Beverly Flynn, de 47 anos, Fred Wilson, de 61, e Mickey Ohan, de 65. Aproximando-se do balcão, Robert disparou contra todos eles. Jean e Beverly vieram a óbito no local. Fred e Mickey foram feridos, mas conseguiram sobreviver. Os próximos agentes chegaram rapidamente ao local na tentativa de interromper aquele ataque sem sentido. Mas Robert ainda não havia terminado. Sua próxima vítima foi John McDonald, de 65 anos. Ele estava fazendo compras com sua esposa e ambos se esconderam atrás de uma cadeira quando perceberam o atirador. John foi baleado múltiplas vezes, vindo a óbito no local. Em meio a gritos, disparos e estilhaços de vidro, os policiais chegaram no andar onde o massacre acontecia. Robert percebeu e seguiu para a parte final do seu plano. Apoiando o cano de sua arma embaixo do queixo, ele efetuou seu último disparo, tirando a própria vida. Aquela tragédia havia finalmente terminado. Aquele ataque durou aproximadamente 6 minutos. Ao todo, foram 8 pessoas assassinadas, mais o atirador, que tirou a própria vida. 6 pessoas ficaram feridas, com 4 delas sendo alvejadas por disparos de arma de fogo, enquanto as outras se machucaram na tentativa de se esconder ou correr. Os policiais chegaram até onde Robert estava, mas o atirador foi encontrado já sem vida. O exame toxicológico realizado no criminoso apontou para a presença de Valium em seu sistema, um medicamento geralmente utilizado como calmante. A quantidade presente no corpo de Robert era baixa, sendo considerada a menor dose prescrita para o seu acompanhamento. Sendo assim, podemos entender que Robert sabia exatamente o que estava fazendo naquele dia. Para as vítimas, um memorial foi construído no shopping. Ele permanece na Von Moor, para que aquelas pessoas nunca sejam esquecidas. Eles deixaram para trás pais, mães, filhos e irmãos, por causa de pensamentos perturbados de alguém que jamais poderia estar em posse de uma arma de fogo. Robert Arthur Hawkins faleceu aos 19 anos de idade, tirando a própria vida via disparo de arma de fogo na cabeça. Ainda que toda a rejeição sofrida ao longo de sua vida tenha o empurrado para uma lista de transtornos e depressão, no final, foi ele quem puxou aquele gatilho. Não há justificativas para o que ele fez. Aquele ataque cruel serviu exatamente para o que Robert já previa: fazer com que ele fosse lembrado como um monstro para sempre.